Você tá com hemorroide. Você sente aqui, ó, irmão, já perdi aqui, ó. Ele tá com hemorroide, é, Didi? Que é isso, aí, mano? Vê lá, peraí, quando a idade chega, tá? E é de botão. E é de botão. Opa, Léo. Pois não é, cara. Aí, essa galera, a gente foi batizado, a gente também na hora. É, que jurei, pois é. Que jurei, meu baixão, nasceu essa coisa mais bonita do papai. A gente pensou em vários nomes bonitos, né? Vários, né? Isso, é um, nós pensamos em Paris Hilton, né? Que é a cara dele, olha pra ele lá. Parece, viu? Paris Hilton. Kim Berlin, né? Kim Berlin. Isso, Power Ranger. Olha ali uma fadinha. Do Power Ranger. Hannah Montana. É só coisa grande, né? É só coisa maravilhosa, viu? É. Rapaz. É Bob, né? Você não me diga. Não, meu filho, pra que eu cheguei que eu fecho os olhos? Era do sapato. Aí eu disse, é porque o papai falou que você fechando o olho, nós vamos ficar ricos. Olha, viu? É porque se ela morrer, você vê o bastão pegar ela. Eu tô entendendo. Eu tô entendendo. Olha só, meus amigos, eu sou o Reinaldo Rodrigues e é um prazer ter você aqui conosco. Você que acompanha os nossos vídeos aqui no canal Raízes do Rei. Eu estou aqui com uma equipe de humoristas da cidade de Pacujá. E nós estamos aqui na localidade aqui da Sambaíba, né? E eles estão aí ao fundo do vídeo. De repente, você que está assistindo o vídeo, já viu aí, né? Essa turma aí fazendo aí as suas brincadeiras, né? É um tipo de comédia que é muito procurado, né? É uma comédia decente, né? É uma comédia onde crianças, jovens e adultos podem assistir, rir e brincar um pouco, né? Ali também tá, talvez você conheça mais ainda, o Gerson Pacujá, que é o pai da Belinha, faz parceria ali com a Belinha, né, sua filha. E hoje nós vamos fazer aqui um bate-papo com eles para saber, né, onde tudo começou, como tudo começou. E convido você a assistir esse vídeo, convido a você que ainda não é inscrito no canal a se inscrever. E quero deixar um forte abraço para todos os inscritos. Que Deus abençoe tua vida. E vamos para mais um vídeo. É isso aí, meus amigos. E dando seguimento ao vídeo. Olha aí a galera aqui. Tá ali o... Dá tchau. Já quer dar tchau, é? É isso aí, galera. Tá ali o Didé. É assim não, mano. Tá doido, é? Olha o Didé. Aí o Didê, no seu personagem, né, ele é conhecido como? Jennifer Lopes, isso aí. E aqui, Gerson Pacujá, mais aí, conhecido como? Bartião, menino. Bartião, parece que tá moco, né? E aqui está o Neto Cearense, mais... Olá, galera, beleza? Conhecido como? Jurema Lopes, isso. E aqui está o cinegrafista aí da turma. MJ Produções, isso aí, tá? Doutor Kleber. Então, pessoal, essa equipe está aqui para a gente fazer um bate-papo hoje na tarde desse dia, né? Para saber deles aí onde tudo começou, como tudo começou. E gostaria que já tivesse aí um voluntário para começar a falar aí a origem, né, desse trabalho. Como tudo começou e onde vocês gravaram os primeiros vídeos, muito provável deve ter sido nessa casa, né? E nós vamos aqui fazer um bate-papo rápido, tá? Apenas para vocês conhecer, não os personagens, né? Mas conhecer as pessoas. Conhecer aí o Didê, conhecer aí o Gerson, conhecer o Neto e conhecer o Marcondes, né? Vocês conhecem os personagens e hoje nós vamos apresentar as pessoas, né? Então, pessoal, eu gostaria de saber da equipe aí, quando tudo começou, né? E como começou aí o trabalho de vocês? Galera, boa tarde, ou boa noite, ou bom dia, não sei que hora você está vendo esse vídeo. Queria agradecer ao meu amigo Reinaldo, em nome do canal Raízes do Rei. Muito obrigado pelo convite, pelo carinho. Cara, assim, a gente começou pelo tudo pela brincadeira, né, Neto? Foi. Já gravava vídeo com a minha filha. Aí, como eu já tinha um neto aqui brincando de circo, a gente na infância, aí fiz o convite ao neto. Aí foi de, tudo começou, a gente precisou mais de pessoas, foi crescendo, né? Foi. E absorvendo. Né? Aí, outra letra lá. A gente começou na pandemia, né? Eu cheguei do Rio, aí tava sem trabalhar, o Gerson também, aí... Até hoje nós estamos sem trabalho também? Até hoje estão sem trabalho, né? Estão procurando emprego, né? Tá todo mundo desempregado. Aí ele me fez um convite para fazer vídeo comigo, aí eu disse, não, cara, eu tenho vergonha.
Aí ele disse, rapaz, vamos gravando, só vai estar nós dois, não vai estar ninguém vendo, né? Aí ele me chamou, a gente fez uma paródia do marido e a mulher da pandemia, né? Que deu muita visualização. Aí depois ele teve a ideia da gente fazer a dublagem de João Grilo e Chicó, né? Certo. Do Alda Compadecida. Aí então chegou o episódio que teve que precisar de mais personagens, né? Certo. Aí foi onde entrou o Didê, o Marcondes, que se... Didê aqui, mano, com licença. Te sento, Didê. Mas, mano, se senta, você quer pra tá com uma roda. Se senta aqui, ó, eu vou te apresentar aqui, bro. Ele tá com uma roda, né, Didê? Que é isso, mano? Vê lá, pô. Olha aí, onde quando a idade chega, tá? E é de botão. E é de botão. Eu pulei, né? Pois não é, cara. Aí, essa galera sou povo. Aí a gente foi gravar... Aí teve uma que a gente queria fazer na igrejinha, né? Certo. Que uma cena do filme era de frente à igreja. A gente precisou dos cangaceiros, a gente convidou o Didê e o Marconde pra fazer a participação. Ah, tem essa parte mesmo, né? Dos cangaceiros. Eu vi uma... Eu não me lembro se é esse episódio que você tá falando, mas lá na igrejinha lá do lá do, foi gravado floresta. Três. Um da gaita, dois da gaita. Só que um não foi... Acho que eu vi foi o da gaita. Foi o dos primeiros que foi gravado, eu e o Didê. Foi, verdade. Certo. E aí, de lá pra cá, a gente foi aparecendo mais ideias e tal. Aí, um dia do nada... O Gerson teve uma ideia de fazer uma história que o pai dele contava, né? Certo. Que é do cigarro, do trabalho. Isso, Neto, desculpa aí, com licença. É, um amigo nosso, né, fazia o vídeo dublado dele, ele disse assim, Gerson, fala o seguinte, assim, cara, era bom vocês criarem uma coisa de vocês. Não é dizer que eu não gosto das coisas de vocês, eu adoro as coisas de vocês. Mas seria bom, seria legal vocês inventarem as coisas pra vocês, uns personagens aí. Isso o rapaz que fazia as vozes, isso. João Grilo e Chicó. É o dublo imitando, né? Dublo imitando. Ah, então aquela voz não foi vocês que... Não, é só dublagem. Ah, entendi. Que é muito mais difícil do que a gente fazer Jurema e Bastião. Porque aí... Eu pensei que era algum aplicativo, um programa que vocês usaram. Isso é que era nóis. A gente faz tão bem feito. Esse cara que faz as... Mas bem feito mesmo, viu? Esse cara que faz as vozes, ele gostou tanto que até hoje a gente tem um zap dele, sabe? Maravilha. Ele gostou demais. Só que ele disse que ia chegar o dia que ele não ia ter mais... É, ia parar, porque era da pandemia os temas, né? Sim. E ele disse assim, Neto e Jesse, vai chegar o dia que ele fala assim, que eu não vou ter mais conteúdo, às vezes pode faltar. Aí vocês, fazendo o personagem próprio de vocês, não vai faltar. Não é querendo que vocês não façam, não, que eu amo vocês fazer, porque eu vejo o potencial de vocês, vocês merecem ter o personagem de vocês. Isso aí. Certo. Foi? Ok. Aí a gente começou a gravar aqui, porque o Jesse, como eu contei a história, o Jesse tinha uma história do pai dele, conta aí. Meu pai era. Quem conhece aqui de Pacujá, meu pai era um dos humoristas nato mesmo, né? Era. Aí eu sigo isso aí dele. Ele é humorista raiz, né? É, isso. Terreno, essas coisas não deixou não, mas pelo menos aí ele deixou. Deixa. E aí eu tá brincando até hoje aí, tá dando certo. Certo. Aí, sobre o. A história. Lá do cigarro. Quando eu tiver falando, tu não fala comigo, não. Sim, onde é que eu tava mesmo? Tá, sim, na história do cigarro. Você tava fazendo cigarro. Sim, não tem pra que melhor que contar você, Neto. Não, mas através do teu pai. Ah, sim, aí assim. A gente pegou as brincadeiras. Para, você tava rindo também. A gente pegou as brincadeiras lá de casa, o pai com a mãe. A gente assim, eu disse assim, Neto, vamos fazer o seguinte, vamos pegar aquelas brincadeiras que o pai fazia com a mãe e tudo, e vamos jogar aqui pro Baixão e Jurema. E a primeira... aí vamos fazer vídeo, tu disse. Aí vamos... Até certo momento, aí a gente veio gravar. A história ia ser, eu ia fazer o papel da mãe e da filha, né? Certo. E o gesto do pai. Só que até nesse momento ninguém tinha noção de como ia ser os personagens. A gente trouxe usar as roupas, né? Nome, né? Não tinha nome, nada. Aí, do nada, chamamos o Didê pra vir. Fica aqui mais nós, né? Porque não tinha outro. É porque não tinha outro. Aí, Didê, aí. Eu sei, escute aí. É verdade mesmo. Aí nós estávamos aqui, aí nós planejando, aí disse, rapaz, para mim fazer o dois, Gerson, vai ter hora que vai estar dois aqui, vai dar um trabalho muito grande. Aí nós vamos pro Didê aí, Gerson, o que tu acha nós testar o Didê aí? Eu disse assim, não. Você disse não, Gerson, logo de cara. Assim, aí o Gerson disse, não, bora ver se dá certo. Aí a roupa que eu trouxe, que era pra suposta garota que não tinha o nome ainda, eu dei pro Didê vestir e a gente fez aqui. Certo. Aí na hora saiu, ela gritou Bastião aqui nesse canto aqui, saiu da hora, entendeu? Certo. E aí batizou o Bastião. Até nesse primeiro vídeo, tinha a Jennifer, já tinha batizado a Jennifer também na hora. É, que Jurema, por exemplo, que Jurema e Bastião nasceu essa coisa mais linda do papai. Já tá nascendo o dente ainda, né? Bichinha. A bichinha é nova, tá nascendo o dente ainda. Vai, continua. Aí, Reinaldo, nesse primeiro vídeo, a gente já batizou a Jennifer e Bastião, e a Jurema não tinha nome. Certo.
A gente fez até uma enquete uma vez, né, Jess? Perguntando qual o nome pessoal da área. Daria e tal, tal. E aí a gente batizou de Jurema. Ei, Neto, mas quer dizer que não tinha o nome da... Não. Ah, é verdade. A enquete, né? Ainda fiquei muito enquete. Aí muita gente... esquecido, viu? Não, cara, porque faz tempo, eu não lembro, não. Mas na enquete ninguém falou Jurema. Nós que procuramos o nome mais matuto. Aí... É porque tem a Jane. Ah, não, cara, é do teu nome, né? Da Jane. Da Jane foi na hora. Da Jane foi na hora e foi... De acordo com o Jota, Jennifer, depois foi Jurema e assim foi por diante, né? É porque o povo do Nordeste tem sempre isso também, né? É. De pegar a primeira letra do pai, né? E tal. É, juntar um nome e também imaginei, assim. Filho de dois... É como dois, o nome é famoso, né? Dois caipira, famoso. Né? Aí tinha assim, vou botar um nome bonito. E é engraçado, ó, desculpa só eu dizer também, que é meu, eu me assino com Lopes, né? Aí eles criaram a Jennifer Lopes. E eu minha firma é Lopes mesmo. E não foi por causa disso, mano. Só pra entender, ele não sabia que existia a Jennifer Lopes. A cantora é verdadeira. Ele não sabia. Que é isso, Didê? Não sabia, não. Aí ele achou, que era Lopes por causa da família dele. É porque era minha família, eu achava assim, né? Você pensou que ele era. Aí eu coloquei, a gente colocou o nome dela de Jennifer porque assim... Pra ficar diferente, né? Dois filhos de matuto, um nomezinho diferente. Sim, um nome mais atualizado. Atualizado, né? Isso. Tá gravando? Isso. Tá, pode ir. Tem que dizer um nome bem coisa... nome de... Como é? Paris Hilton. Paris Hilton. Emily. Isso. Emily. Aí, viu? Não, deixa eu já, vai. A gente pensou, vai. A gente pensou em vários nomes bonitos, né? Vários, né? Nós pensamos Paris Hilton, né? Que a cara dele, olha pra ele lá. Parece, viu? Paris Hilton. Kim Berlin, né? Kim Berlin. Isso, Power Ranger. Agora de uma fala disso. Do Power Ranger. Né? Hannah Montana. É só coisa grande. É só coisa maravilhosa, viu? É, rapaz. É pobre, né? Tem que ser nome de rico, né? É, porque aí, pra ganhar alguma coisa. Não, a gente fez esse vídeo. Aí pronto. Todo mundo gostou, né, Jess? A gente começou a ganhar seguidor e o pessoal onde me viu falava Bastião, até hoje fala, né? Sim. Bastião, pegou o bordão, sabe? Sei. Sem a gente nem se tocar. E o cara lá das vozes, quando ele viu, ficou abismado. Rapaz, gostei demais. Agora vocês têm que conseguir nesse personagem aí. E estamos aí. Esse cara da voz aí que fazia a dublagem, ele é uma empresa, ele é um trabalho, se quiser divulgar ele aí também. Cara, é o Dublo Imitando, galera. Aqui, ó. É. Vou deixar aqui. Pode deixar assim? Pode canal sim. O Dublo Imitando, viu, galera? Segue lá, se inscreve lá no canal dele. Só vídeo top, comédia sobre o João Grilo, o Chicó. Cara, ele fazia as vozes dos atores quase tudo, cara. Os personagens. Tá, o cara então é do crânio, do cara. Padre, do padre, da Dorinha, do padeiro, do João Grilo, do Chicó, do Severino. É fora de sério, o homem é espetacular. Mas, viu, galera? Se inscreve aqui, ó. Isso aí. É, pessoal, e hoje vocês já receberam algum convite para fazer alguma entrevista em alguma rede de TV, alguma rede de rádio? Alguém já chamou, já cogitou contratar vocês aí para fazer parte de algum grupo? Cara, dois anos atrás, em dezembro, agora vai fazer dois anos, que a gente foi convidado para entrevista na TV União, em Fortaleza. Certo. Só que na época a gente só tinha João Grilo e Chicó. Certo. Tá entendendo? O menino aqui ainda não tava com a gente. Acho que tava, mas tinha feito só um vídeo, né? Que era da igreja. Só era da igreja. Participamos. Só foi isso. Só o da igreja, né? Foi. Aí a gente foi, Renato. Muito boa. Proveitosa a entrevista lá. Muito boa mesmo. Bacana. Experiência muito boa pra gente. Fora isso, também já tem vários podcasts, né, Jéssica? A gente já foi e já tem convite pra alguns também. Tá certo. Mas aqui tudo na região do Ceará? Isso. Isso. Foi um canal fechado, né? Aliás, aberto, né? Aliás, só pro Ceará mesmo, né? É, TV União. Olha, esse maribondo pegou na minha titela. Ei, rapaz. Ei, brincadeira, mano. Pra lá, cara. Não, não. O bicho quer participar da reunião também. Onde é que nós estávamos? E meu peito tá queimando aqui, cara. Da TV. TV o quê, irmão? TV União. União. E também a gente já teve o convite do Laiutinho, que agora ele tá com o programa na Verdes Mares. Isso aí. Que é o canal maior aqui do Ceará, né? Que ela é afiliada da Rede Globo, né? Certo. Se Deus quiser, em breve a gente vê se dá certo a gente ir. A gente está se programando direitinho, né? Tá cogitando ainda para ver se dá certo. É um cara que sempre apoiou a gente, tá? Ó, que bom. Agora ele é um dos ídolos da gente, né? Um dos precursores do humor. Ele fez um show de humor aqui no shopping aqui em Sobral. Aí ficou super feliz que a gente ia e tal. Chegou lá, deu uma atenção, chamou a gente pro camarim. Apresentou a gente no palco lá para todo mundo conhecer a gente. Deu a maior moral, viu? Maravilha. Falando dessa parte de apoio, Neto, aqui na nossa região, vocês recebem assim, algum incentivo, algum apoio? É, eu vejo às vezes que vocês fazem algum comercial, né? É, mas fora isso, a galera apoia vocês? Ou vocês sentem aí como
como personagem, né? Vocês sentem aí como artistas, podemos assim dizer, que mereciam ter mais um apoio, mais uma dedicação do povo, né? Não, tomando aqui a voz, né? Tá negado sempre de ir, Renan. Né? Olha, leva aqueles abestados de gravar. Eu já escutei muito isso também, não, tá? Não, conta não, apaga isso aí. Mas pode deixar. Mas rapaz, aí mentir pra quê? Não, aqueles abestados. Já falaram muito, vamos fazer os vídeos aí deles. Eu também já passei por isso, viu? Aí só que hoje em dia a gente não ouve mais. Tá certo. A gente não ouve mais, era no começo. Eles estão até agora na rádio. Sim. Não, você não entendeu, não. Você não entendeu. Só o Didê que entendeu, mas. Mal o Didê tá rindo aí. Sim, cara, mas aí tá fluindo, o pessoal dando. Né, assim, vendo a gente. Mas seu tá apoio, agredindo. Cara, hein? Financeiro. Financeiro a gente não tem, não. Tem. A não ser esse comercialzinho que a gente faz. E a maioria é de fora mesmo, os comerciais. Você pode olhar lá que a maioria é de fora. Eu percebo lá realmente pelas marcas, né? Pelo tipo de propaganda. Inclusive, lá. A gente até agradece quem já teve a preferência de falar com a gente. Tem uns também pra gente fazer aí. Certo. Só tem a agradecer e confiar no potencial da gente, exatamente. Né, cara? Agora, se alguém quiser, que estiver assistindo aí, alguém quiser fazer uma propaganda aí. Da... Galera, tem um helicóptero voando aqui. Eu acho que é da... É o drone. É o drone. É o drone da gravação. É o drone da gravação. Globo. É da Globo. É da Globo de ideia. É, mano. Rapaz, esse drone bateu aqui no meu peito, meu amigo. Que tá inchado aqui, mano. Levei uma ferroada desse maribondo. Tem que mostrar, Reinaldo. Tem que mostrar, né, cara? Cara, tá aqui. Gente, olha a imagem aí do peito do Reinaldo. Rapaz, o negócio vai se assustar. Aqui tá parecendo que eu tenho três peitos agora, viu? Aí, então galera, se alguém quiser entrar em contato com vocês para fazer algum comercial, para fazer alguma propaganda aí, como é que faz? A gente tá deixando aqui o nosso Instagram, sim, né, Reinaldo? Isso. Reinaldo, desculpa. Entra no direct da gente lá, como sempre a maioria faz comigo, né? Gerson Pacujá. Isso. Neto Cearense. Ok. MJ Produções. MJ Produções. Guideu Mo. Pois é, agora... Guideu Mo, viu? Guideu Mo. É porque eu sou sempre na equipe da gente, tem um menor, né? Tem um menor? Aí, mas o menor é que faz a diferença. É o que faz a diferença, né? É porque o cara começa a brincar com o que é pequeno, aí começa a brincar. Tá bom, falou demais. Aí. Pois é, galera, Guideu Mo, viu? Tá bom, deixa eu arrebentar nos vídeos também. Cabelinha, né? Com a Belinha, né? A Belinha também, né? Graças a Deus, a Belinha tá um sucesso, graças a Deus. Graças a Deus, e é de longe, viu, pelo talento que ela tem. A gente torce que vá longe, né? É através dela, ela tá ajudando a gente, né? Graças a Deus é uma... Né? Nós todos, né? Nós todos. É, Renato. Sim. E voltando ao assunto, nós vimos. Aí às vezes a gente tem ideia de fazer um vídeo normal, como você vê disso quando a gente faz, né? Uhum. A gente sai de casa, vem pra cá nesse sol, como você viu agora, comendo poeira e tudo. Brabo. A gente vem fazer, quando no inverno enfrenta lama aí, que de fato é cair por cima de tudo aí. Mas a gente faz porque a gente gosta, é por amor mesmo. Então o cenário de vocês sempre vai ser aqui esse interior, né? Assim, depende muito do que a gente... Do roteiro, a gente... Depende do roteiro. Tirando os comerciais que vocês fazem, né? Não, mas já teve vídeos que a gente fez de Jurema e Baixão que não foi aqui. Depende do roteiro, né? Por exemplo, da sogra, da mãe da Jurema que tava... Ah, na vela lá, né? Tava com a vela, a gente gravou lá no Gravatá, no outro interior daqui. Ah, entendi. Pra fazer de conta que era a casa da senhora, da veinha, que era a mãe da Jurema. Pra fazer diferente, porque aqui já é batizado como a casa do Bartião e a Jurema. Sei. A gente queria uma casa diferente pra entender que era a casa da mãe dela. Entendi. Isso, a gente procurou assim um ambiente que desse uma vista assim, de interior também, interior, né? Interior também, pra fazer de conta que todos os personagens são do interior, você tá entendendo? Entendi. Aí, na hora do vídeo, eu fiz a irmã dela, da Jurema, que é a Josefa. Eu vi. Que ela vi. É fã, é virgem, moça é velha. Ela é virgem, né? É virgem. Tanto de signo como... Diz ela, né? Como de diz coisa. Diz ela, né? Que é a velha. E aqui a virgem, aqui a negada chama, né? Que é a cabaça, né? Isso, essa mesmo. Tá mexendo uns cabaços. O cabelo. Aí... Eles queriam matar a velha, mas a velha não é forte. Daqui pra amanhã eu mato ela. Daqui pra amanhã eu mato ela. O Bartião é doido pra ver aquela velha morrer. Olha... Preocupado é com a herança pra pegar. É com real, né? Olha, é por experiência. Mas foi a gente que disse, a gente, né? Vovó. Fechou. Mas isso aí foi fechou, o pai dela vovó. Pra quê, minha filha? Papai disse, quando você fechar o olho, nós rimos. Mas nós fica rica. Mas foi o pai dela que, o Bartião que orientou. Incentivou ela. Tá tão bem mandado. Tão obediente, né? Aí, também, já antes tinha tido a ideia de fazer a sogra do Bartião, né?
Ou seja, hoje em dia tem dois personagens, tem a Jennifer e a velhinha, né? A dona Josefina. A velhinha é ele também? É. Eu pensei que era... Ah, é, rapaz. Conheceu não? Conheci não, Didê. Vai ter que fazer ele. Vai conhecer você. Faça mais uma aí agora. Ah, minha velha. Ah, meu filho, mas o que você quer que eu feche os olhos? Era do Satanás. Aí a gente... É porque o papai falou que você fechando o olho, nós vamos ficar ricos. Olha, viu? É porque se ela morrer, você me, o barco pegar ela. Eu tô entendendo. Pois, eu tô entendendo, eu tô entendendo. Didê, eu acho que o Bastião ia comprar tudo de fumo, sabia? É, papilina. Só fumo e papilina. Com certeza. Olha o filho da mãe pra fumar, meu irmão. Fuma só fume. Primeiro é. E... Sim, gente. Aí, Reinaldo. É... Sim, cara, a gente fez a nossa primeira peça, né, Neto? Foi outra coisa foi top demais, viu? Ninguém nunca tinha peça? Assim, ninguém nunca tinha se apresentado com o público, só em vídeos. Foi assim, uma moça... Pode dizer o nome, né? Pode falar. O nome dela é Dora Nilda. Ela me chamou, me mandou mensagem, conseguiu me usar e tal. É, falou assim, Neto, eu vou fazer uma festa para as mães dos alunos do EJA, né? E eu queria que vocês apresentassem uma peça lá para o pessoal. Aqui no Paco já mesmo? Isso. Ah, tá. Aí eu disse, é, a gente faz. A gente nunca fez não, mas pode tentar. Mas você quer como ela? Eu só fez assim, eu quero tema de mãe, pronto. Aí vocês se viram. Pronto. Jogou nos meus peitos e aí não foi isso. Falei pro Jéssico, pro Didê, pro Marco, a gente se reuniu. A gente escreveu, a gente ensaiou e o pessoal gostou. Foi bem... Agora, vou fazer uma pergunta. Da gente. Quem desenha esses roteiros de vocês, que são, assim, já parabenizar aí todos os quatro, né? O Didê, o Gesso, o Neto e o Marcondes, né? Quero deixar os parabéns para vocês aí. Quem faz o desenho desses roteiros? Quem faz aí? Quem escreve esses roteiros com aquelas piadas? Que encaixa muito direitinho, cara. E eu sei que eu também, como criador de conteúdo, a gente sabe que isso dá muito trabalho. Você fazer corte de vídeo, né? Até que fica um vídeo bom. Mas quem faz o roteiro aí? Quem é o cabeça da equipe que se encarrega mais de fazer essa parte do roteiro e não só o personagem? É assim, às vezes a gente vem com... Tem a ideia, mas o roteiro não tem. O roteiro a gente não tem nenhum escrito. A gente só faz a direção. É, a gente chega aqui, sim, só vem com a ideia já meia montada. Aí, montado. Aí chega aqui e aparece mais ideia, porque aqui parece que é mágico aqui. Parece que aqui a gente vê, cara, dá ideia e tem tudo. O Neto também é um cara que vem joga. Quando a gente dá uma ideia, o Neto já vem com a coisa aqui na cabeça. Aí pronto, é muito aí, bom. Aí o Neto faz o roteiro meio, aí também dou dica pra ele, Marcão, dá dica pra gente. Ele me ajuda também na hora da gravação. Ele me ajuda muito, o Neto me ajuda muito na hora de gravar, me ensinar. O Didê ajuda muito ele, como é que você faz o roteiro que você diz, né? Não, o Neto que me ajuda. Você fez aquele roteiro lá que demorou 2 minutos? Roteiro qual foi? Quando foi chorando? Chorando? Chora logo, Satanás. Mamãe! Esse foi o roteiro dele, viu? Aí, cara, a união aí faz a força. É. Quando alguém fala comigo sobre comercial, né? Eu pergunto sobre o que é. A pessoa vai falando comigo, é impressionante. Já vem a ideia na minha cabeça, mais ou menos, já o começo, sabe? Porque o comercial que a gente faz, eu vi um comentário de um rapaz que eu não conheço, no Face, num dos vídeos que eu postei. Certo. Ele colocou lá, assim, gente, eu tava assistindo depois que eu vi que era um comercial. Olha só. Quer dizer, que ele achou tão bom... Porque ele viu, depois que ele se tocou, que era um comercial. Entendi. Que é a preocupação da gente. A gente encaixa uma história antes, a gente faz uma história antes para encaixar no comercial da pessoa, para poder ficar aquela coisa engraçada. Ficar aquela coisa monótona, né? Eu sei como é. Propagandas, e quem fala alguma coisa bem legal, para a pessoa ter aquela... Não ficar aquela... Vídeo chato de assistir. É. Né? Tem propaganda aqui, pelo amor de Deus. Eu vi aquele do posto de gasolina aí no festejo de São João. Cara, que coisa interessante aqui. Cara. E ali foi do nada, foi de repente. O Jéssico me mandou mensagem 8 horas da manhã, foi isso. Né? Tem um comercial pra nós fazer. 8 e 2. Foi. 8 e 2, né? Era. E 15 segundos. E 15 segundos. Aí, rapaz, o homem do posto pediu pra gente fazer um comercial do posto, promoção de gasolina. Aí tinha passado um carro em frente lá em casa, anunciando essa promoção. Só que a promoção era 2 dias. Sim. O Jéssico achou que era prolongada, né? Sim. Não, um mês, né? É, de prolongada, né? Ia ser mais muitos dias. Aí eu disse, Jéssico, é só hoje e amanhã. O Jéssico, é mesmo, é. Rapaz, pois e agora? Eu disse, nós faz já. Vamos fazer um escuro, né? Foi na mesma hora. Aí o Jéssico assim, a ideia, já foi até mais ou menos. Aí a minha ideia, primeiro foi a gente arrumar uma moto bem velha, só que a gente não encontrou o rapaz. Pra gente usar ela no vídeo, pra ficar mais... Foi fazer na caneta azul. Aí eu fiz na caneta azul aí, ó.
caneta azul, essa dali que tá. Essa aqui mostra, aí. Pera aí. Mostrei a caneta azul. Ele não dobra o racudo onde? Aqui, galera. Você chama ela de caneta azul? É, minha motinha é caneta azul. É isso aí. Aí a gente teve a ideia daquela. Faltar gasolina e tal. Que o dinheiro que ele tinha, ele gastou com papel e cigarro. E cigarro, né? Mal que nega pra fumar, cara. Tá Batião, doido. Só quem leva as coisas é o Batião. E a Jurema, você não leva nada, a Jurema não leva nada. A Jurema não leva. O Batião leva até, Batião leva até chifre. A Jurema é a que mais leva. Chifre não. É não de ideia. Aí, ó. Oh, de a Jurema. Quer sair, né? Quer que a gente morra, né? Quer que nós digamos que ela foi pra um orfanato. É. Acaba o sucesso, aí a Jamie. Aí já é. Olha! Tá vendo? Isso é uma peça importante, né, Didê? Porque eles criaram, não foi eu que criei a Jamie. Didê, assim, mas Jess, foi o, eles que né, criaram a Jamie. Olha, né? Eu tô muito conhecido, ó. Por quê, Didê? Olha, rapaz, a negada só diz assim: só assiste os vídeos pro carro de tu. É, não, porque quando a gente tá começando, entendeu, amigo? Quando a gente tá começando, se empolga, a gente tem aquela empolgação, tá? Não, isso aí foi do Tiro Limpo, Tom, na verdade, foi o Tom Cavalcante, disse aqui. Não, foi o Tirica, né? Foi. Ele disse com o um anãozinho. Eu sei. Também com o um anãozinho. Disse, não, eu tô quase sendo sequestrado. Quando a gente começa, a gente tem aquela empolgação, é. Né, forte, né? De, tá dando certo, hein? A gente vai começando, a gente fala... é mais maduro, né? Tô gravando aqui, já. Eu sei. Eu falo é dito certo. É, já conhece, né? Os bichos sentem, rapaz. Bom, meus amigos, e dando seguimento aí ao nosso vídeo, né? Já estamos partindo para a etapa final. E assim, pessoal, mais algumas perguntas, né, antes da gente encerrar. É, eu gostaria de saber se vocês já receberam alguma proposta para parcerias, né, de algum comediante famoso, alguém que já entrou em contato, alguma empresa, né, é, se vocês têm aí algum contato com alguém, né, que possa divulgar o trabalho de vocês e que vocês possam ser mundialmente conhecido, podemos assim dizer, eu sei, e a nossa torcida, né, para que vocês cheguem a esse ponto, né, a gente está aqui nessa torcida. Eu gostaria de saber de vocês se já tem alguma parceria, se já tem alguma coisa em andamento, e se vocês estão abertos, obviamente, né, para algum tipo de parceria de alguém que está assistindo aí. Cara, Renato, tem um propósito aí para o programa de TV. É, Neto? A gente está se organizando aí para combinar direitinho o dia, o horário, para a gente gravar lá uma... Dá certo, né? Para dar certo, né? A gente não é bom divulgar agora, não pode não dar certo. Não, mas vai dar. Pensa assim, não... vai dar certo. Não é, né? E... assim, cara, e também de reconhecimento de pessoas grandes, a gente já teve do Tirulipa, né? Tanto certo. É que ele segue a gente. É, já é um grande segue, passo, viu? É, porque ele segue poucas pessoas. Você pode isso ir lá no aí. Instagram dele que ele segue poucas pessoas. É isso aí. E, cara, quando ele seguiu a gente ficou. Foi assim, ficou doido, mano. Feliz demais. Muito. Além dele seguir a gente, vai, bota esse drone pra lá, aí, vai mano. Filmar as pedras. Ele passa aqui, eu pego ele. Galera, esses maribundos aqui estão tirando a nossa paz. Eu já levei uma ferroada no peito aqui. Ei, não, daí vai. Ele... rapaz! Que coisa, rapaz! Não, tá, não, bora já. Bicho enxerido, nossa! Vai, ti! Vai, bicho cascão! É o drone do Jornal Nacional, cara. É do Nacional, né? Ai, mano, eu ia até um conversador. É, lá pra o... ah, ó. Sim, Renato, aí... chegou algumas vezes que ele repostou o vídeo do Gerson, meu, do Didê. Ele já repostou nas histórias dele. Certo. Isso é gratificante pra gente. Pode ser pra algumas pessoas, pode ser pouca coisa, mas pra mim, eu acho que... certeza. É um reconhecimento, né, do trabalho de vocês. É. E, galera, vocês têm algum objetivo, assim, algum sonho onde vocês desejam alcançar? E o que hoje vocês estão fazendo pra almejar esse sonho e conseguir realizar? Cara, eu tenho um sonho desde criança. Eu já tinha desistido dele. Mas depois que o Gerson me incentivou de novo a fazer vídeo, tal, que a gente nunca tinha feito, eu voltou esse sonho. Sempre foi desde criança, que é entrar no humor, sabe? Fazer novela, naquela parte de humor que sempre tem. Teatro, né? Teatro, que eu sou louco pro teatro. E, enfim, meu sonho é ser ator humorista. Cara, e ser reconhecido, né? Não adianta a gente estar escondendo aqui e ser conhecido, cara. Claro. Passa isso aí, tem que ser reconhecido, né? Certo. É, o
hoje, hoje encontra vocês onde? Em quais redes sociais aí que tem os canais oficiais de vocês, né? Porque a gente vê aí nas redes sociais muitas pessoas reutilizando o vídeo de vocês, né? Eu acho isso até também uma falta de respeito, né? Eu, como criador de conteúdo também, sei muito bem da importância que é você ter ali o seu conteúdo original assistido, né? E não reutilizado, né? Porque aí, ao invés de dar os créditos para quem realmente é de direito, né, vai para aquela pessoa que está repostando os seus vídeos, né? Mas hoje, nos canais oficiais de vocês, onde a gente consegue encontrar vocês? Por o meu é Instagram Gerson Pacujá, TikTok Gerson Pacujá, Kwai, Kawai, Gerson Pacujá. Isso aí, Facebook Gerson Pacujá, tudo Gerson Pacujá. Ok. Eu também, eu fiz há poucos dias o... Como é que chama? Kawai, né? Kawai. Eu fiz há poucos dias, né? É Neto Cearense, TikTok é Neto Cearense, Face Neto Cearense, Instagram Neto Cearense, tudo Neto Cearense. YouTube você não... Não tem ainda. Ainda não, né? Você falou, Gerson, do YouTube? Você tem YouTube também? A gente tem, só que é o canal da Belinha, que no começo era até meu só, depois eu convidei o menino pra ser lá. Não, aliás, a gente postava lá, né? Certo. A gente deu meio com uma parada também, que eu não gostava muito de postar, porque dava muito trabalho. Sim. Aí eu fiz os vídeos com a Isabela e botei com a Isabela. Ela tá fluindo. Lá tá fluindo lá, né? A gente segue vocês lá, viu? Parabéns pelo trabalho. Obrigado. Excelente trabalho de vocês. E você, Didê? Eu é, no TikTok é de Didê Lopes, né? É de Didê Lopes. Foi bom sujeito. Didê Lopes não é. Por que ninguém leva a sério quando você fala? Olha lá, Didê Lopes no TikTok. Didê Lopes no TikTok, né? E no Instagram? É Didê Humor, né? Isso. Okay. Arroba Didê Humor, viu? E no Kawai, no Kwai? No Kwai não tem ainda nome ainda. Eu tenho Kwai, mas não botei ainda o nome não. No Face. No Face é Didê Lopes. Didê Lopes. Já é o Lopes. Lopes. É Lopes. Tem um assovio no final, né? É gostoso. É pra poder ter. Tá ligando o tamanho do ar. E o Marconde aí é MJ Produções, né? Diga aí, MJ Produções, né? No meu Instagram. E o meu Kawai é Marconde 555. E o TikTok também. Tu é candidato, cara? É. E tu fez também, né, mano? Facebook é Marconde mesmo. Marconde, Francisco Marconde Oliveira. Vou chamar Marconde que ele vai, é, né? É, tá bom. Pode ir que dá certo. Pessoal, a gente vai deixar aí na descrição do vídeo, tá? As redes sociais de cada um deles, tá? Vai facilitar para você localizar o pessoal, tá? E a gente já quer agradecer, tá, pessoal, pela oportunidade, viu? A gente deseja muito sucesso para vocês. E o esforço que vocês fizeram, né, para atender esse convite. A gente tentou por diversas vezes e não deu certo, né? Mas a gente hoje deu certo aí nessa tarde de hoje. E a gente agradece, tá? Pela oportunidade. Que Deus abençoe vocês. E que vocês possam realmente ser reconhecidos. Em nossas orações estaremos orando por vocês. E vamos deixar aí a oportunidade para os quatro falar, fazer suas considerações, seus agradecimentos. Quiserem deixar um abraço para alguém, fiquem à vontade, o espaço é de vocês. Muito obrigado aí, meu amigo Reinaldo, dos Raízes do Rei. E obrigado pela oportunidade. E tamo junto, viu? Se inscreve aqui, viu, Reinaldo? É, isso aí. Agradecer meu amigo Reinaldo aqui, que é meu amigo de infância, já estudei com ele. Pelo convite, ele me agradeceu demais, mas eu que agradeço também, porque assim, a gente fica muito feliz quando a gente é conhecido, pode ser uma coisa grande, uma coisa pequena, tanto faz. O que importa é a pessoa reconhecer o trabalho da gente. A força que tá dando, que dá, né? Porque assim, ele entrou em contato comigo, perguntou se tinha a possibilidade, eu disse, na hora, nem que fosse um... Pra nós não tem esse negócio não, se é uma emissora grande, pequena, ou um canal grande ou pequeno, nós não tem isso não. A gente tá aqui, a gente também não é grande, então a gente tem que aceitar os convites e fazer, né? Muito agradecer, obrigado. Reinaldo, obrigado aí, galera, obrigado, siga o canal também. Do Reinaldo aí, Raízes do Rei. Principalmente nosso conterrâneo, né? É, verdade. Nosso conterrâneo também. Eu tô passando aqui também pra agradecer o amigo Maria, também. Amigo aqui pela avisa, por favor. Tô passando aqui pra agradecer o amigo também, que foi o cara que tá dando apoio a gente, né? Que... É como o Neto falou agora, importante não é, a quantidade, é a qualidade, né? Tamo junto aí, né? Obrigado a todos. Um abraço para todos do que faz parte do canal do nosso amigo aí. Obrigado, Didê. Está beleza, né?
Hein? Tá beleza, Reinaldo. Um abraço, cara. Muito apoio pra nós. Valeu, cara. Valeu. Então tá, pessoal. Então, a gente agradece aí, tá? Um forte abraço. Deus abençoe a vida de cada um e até o próximo vídeo. Tamo junto! Valeu! Beijo da Jurema! Cadê a... Olha lá embaixo! Olha os gabiru aí! É o gabiru!